We're going. We're going to go. Go in that direction and tell me all the things. Thank you, sir. Thank you, sir. Nice to meet you. Era ele que tava falando? Ele fala pra todo mundo, então? Não, é que eu tava. Eu não posso pessoas, pode ser, eu fui lá no. Ele tava contigo, até que você para. Ah, é. A cara tava procurando o Rainforest, ela ligou pra mim. Mãe, lembra que era o Rainforest? Aquele dia que você falou que tinha passado, eu falei, ah, como é que eu vou lembrar agora? Não lembro. Aí é tudo meio igual, meio parecido? Não é. Mas dela só. Tá pronto as crianças aí? Acho que sim. É, tá aproveitado. Aproveitado. Os tiveram uns dias bem gostosos. Go on.